Samalu é uma cidade muito procurada pelos turistas, principalmente no verão, porque é um dos poucos lugares da Bretanha que tem praia. Nós ainda estamos no inverno, mas vamos combinar que esse visual é fantástico. Portanto, a vila ainda atrai muitos turistas e tem mais um fator que os atrai, o mar, com as fortes marés. Por isso, a cidade é protegida por essas grandes muralhas, que também proporcionam um belo passeio. Os cenários de Saint-Malo podem mudar facilmente. Tudo depende das condições do tempo e das marés. Podemos encontrar ondas assim, como no dia em que os correspondentes universitários estiveram lá. Mas uma semana atrás, olha o que foi registrado. Esse fenômeno acontece junto com as tempestades. Você está vendo a altura em que a água pode chegar. É por isso que, ao passear em Saint-Malo, você vai ver grandes muralhas. Essa parte da cidade é conhecida como Intramuros. Je crois qu'ici c'est un peu le corps pour entrer à la région de Bretagne. Je dis ça pour c'est justement parce que c'est la mer et dans les mers et historiquement a entré aussi les pensées. D'accord? Dans ces cas, je pense qu'on doit faire un super tour ici pour connaître justement ça. Com cerca de 80% das suas instalações destruídas pelos alemães durante a Segunda Guerra Mundial, Saint-Malo foi inteiramente reconstruída, sendo que boa parte dos edifícios foram restaurados exatamente de acordo com seus estilos originais. A população local é de 50 mil pessoas, mas esse número quadriplica no verão. Isso por causa da sua faixa litorânea, que se estende por 11 praias. A vista é muito bonita, o mar ele tem uma cor diferente, que é um tom meio azulado, verdeado. Muito bom, muito gostoso. Agora, você se lembra do que foi dito no começo da reportagem? Os cenários de Saint-Malo podem mudar facilmente. Em poucos minutos, desde que a gente atravessou a Bahia até essa parte aqui onde existe o forte, a maré já encheu e nós estamos agora ilhados. Tem muito vento, faz frio e a gente não sabe por enquanto como a gente vai voltar. Yes, I'm gonna cross the river. It's gonna be really cold, yeah. Once in a lifetime experience. It's gonna be fun. Okay. I'm looking forward to it. I'll just wait until Amber does it. If she does it well, okay. But if she drowns, no, I'll stay here. Okay. Oh my god, Amber! Extremamente gelado. C'est terrible. C'est terrible, je suis glacé. Oui, moi aussi. Il fait froid, il fait très froid. C'était la plus grande aventure de ma vie. Je propose qu'on doit avoir tequila ou vodka pour réchauffer les corps. Si vous êtes d'accord, on peut les faire maintenant. Arriba, arriba, que la musique no pare. Non. Arriba, arriba,